Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Smith. Um filme a passar na tela quente, na Rede Globo, é um filme de drama, um filme de esporte, Ford versus Ferrari. Um filme que tem aventura, tem ação, um filme de drama biográfico de 2019. Ford versus Ferrari, o filme custou 97 milhões para ser feito, o filme arrecadou nas bilheterias 224 milhões que o filme arrecadou nas bilheterias. O filme foi bem criticado, uma crítica muito positiva de 92% no site Rotten Tomatoes, site de crítica positiva. O filme também foi escolhido pelo National Board of Review como dos 10 melhores filmes do ano e venceu no prêmio Satellite o prêmio de melhor filme de drama do ano, com McCord e Christian Bale também vencendo o prêmio de melhor diretor, melhor ator em filme de drama. Respectivamente, o filme recebeu 4 indicações ao Oscar de 2020, incluindo a indicação de melhor filme do ano, vencendo 2 estatuetas de melhor edição de som e a de melhor montagem. Ford vs Ferrari, o filme foi nomeado a vários prêmios e ganhou vários prêmios. O projetista Carroll Shelby e o piloto Ken Miles enfrentaram uma interferência empresarial, as leis da física e os próprios demônios para construir um carro de corrida para Ford, o motor derrotar a hegemonia de Enzo Ferrari nas 24 horas de Le Mans. Ford vs Ferrari é um filme passar na Rede Globo, na tela quente. Se você curtiu essa notícia, se inscreva no canal. Até a próxima. Tchau. Curte aí. Até a próxima.